rolê de hoje. Z800, RR600, Honeteira S1000, VES650, GSX S1000A, outra VES650, a minha Honeteira e a Encerra daí. Vê se dá pra ver tudo legal aí. Vamos lá. Show, hein? Vamos lá. Rolezinho light. Tu ali na frente, ó. Tu. Deus abençoe esse rolê. Vamos lá, galera. Rolê massa, velho. Oh. Tá roncando, hein? Os caras tá gravando, hein? Tirou onda, não se quebra mole. Moleque é de trilha. Cadê aí, Renato?